estar preparado nessa fala, nessa festa. Você foi a minha maior conquista, meu maior prêmio, meu maior título, meu maior tesouro. Quando eu te conheci, fiz uma promessa a ti, que eu iria te apresentar ao mundo. E fiz. Com isso, eu fui te conhecendo, até me deparar pensando em você. Você sendo a minha esposa, você sendo a mãe dos meus filhos, você sendo o meu autocontrole. Nesse dia, eu tive a certeza que você era a pessoa da minha vida. Quero enfrentar o mundo novamente, mas dessa vez terei a melhor esposa do mundo ao meu lado. As datas mais importantes da minha vida: 17/12/2015 e 23/1/2016, o dia que me casei com você, Patrícia. Te amo. Para mim, o Adriano, quando ele me pediu em casamento, eu não tive dúvida, Ele é um cara especial demais, ele é um cara bom demais, ele tem um coração gigantesco. Thank you.
Desde a primeira vez que a gente trocou um olhar e meia palavra, a gente sabia que ia dar nisso aqui, né? E você é meu exemplo, você é minha inspiração, você é minha luz, minha verdade. Enfim, você é meu orgulho, orgulho, orgulho. Você é o amor da minha vida. Te amo muito.